O Boy, os caras que correndo na grana, aquele cara que faz a Copa, que é a Copa do Mundo, não. Gol! Vai! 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 Meu jogador para reclamar de mim. Eu tô serviço, ganhando para quê? Trabalhar. Cansada de lavar louça de manhã, quando chegar tarde, não levanta a bandeira. O cara tá voltando, meu. Tá voltando, rapaz. O cara tá voltando. Brincadeira. Lavou louça de manhã, chamar ela pra bandeirar tarde. Vai ganhar aqui, gente. Não ganha mesmo, mano. O outro lá tá cansado o braço aí, não. Cansado. O gol do 26. Joga na areia do seu oi, Paulo. Vai confiar mais na bandeira, não, ia! Confia mais na bandeira, não! Nossa, tem que me chutar.